San Vito. c'erano tanti minatori, Minatori? miniera, Miniatori. minatori, adesso ti faccio Ok. vedere. Ti vuoi levare lì na casa? Ai, che lindas rosas. Uma fonte. Ci hanno visto tanti, Sì. avevano fatto minatori e Ah, Giovanni Strapazon, taverna, modesto, Tommy Valentino, Trevisan. Bellissimo lugar, che tranquilidade. qui a San Vito, gli Strapazzon abitavano e abitano giù di qua, ai Duri, località Duri. Duri? Duri. Olha casa de pedra, tu. Escuela elementare. Scuola elementare, una volta lì c'era Vecicolo, piccoli. piccoli, sì. Sì. Inglese è elementary school. School. Sì, elementary. Dai. Elementary. Que linda lá, Arthur. Nós estivemos lá em cima. Com'è? Estivemos lá em cima. Se si arriva? Sì, Sì, arriva. sulla strada, Alla strada, viemos por andando lá. avanti dove eravamo prima. Prima. Passiamo por ali. Vamos, olha. Pode adentro? Sì? Oh, adentrar? Casa de Gio. Não pode? Sim. Pode fumar? Vai. Que bonita. Que santa é essa? Que com nome? Nome. Não sabe. Que bonita. Tem nome? Santa Lucia? Santa Lucia o Santa Rita, Oh. non mi ricordo. Bonito o cabelo. Olha que mulher bonita que fizeram, a santa. Dovrebbe essere la protettrice dei minatori. Protettrice Protettrice delle miniere, quelli che lavorano in miniera. Ah, de miniera, Sì. protettora de miniera. Ah.
Santa Bárbara. Santa Bárbara, que linda! Olha o cabelo dela, tudo. Muito bonita a estátua. Ela tá segurando um forte. Um forte, uma miniatura, torre. Uma torre. É, um forte, uma torre. As flores naturais? Natural, não. Fiori, sim. Flores, fiori naturali? Naturali. Parece plástico, lindo, perfeito. Perfeito, belíssimo. Nem parece natural. Girasole. Girasole. Olha o girassol, Arthur. Natural. Piccole capella. Como? Ah, batenza. O pia batismal. E não tem órgão? Órgão? Escada. Escada e órgão. Cantam. Sim. Ah, o coral. Fica lá em coral. Cima. Coral. Ah, ok. Então tá. Grazie, Luca. Prego.